Você sabia que a cada 3 dias uma denúncia de intolerância religiosa chega à Secretaria dos Direitos Humanos em nosso país? Então, a intolerância religiosa ela tem duas fontes básicas de origem. A primeira delas é, de fato, o desconhecimento. Isto é, a pessoa, porque ela desconhece, ela supõe que o outro seja estranho, equivocado e até inferior àquele tipo de percepção que ela tem. Portanto, a ignorância é uma das fontes. Mas há uma segunda fonte, que é a crença exclusiva na sua própria forma de pensar e achar que aquilo que está fora do que eu penso não tem validade alguma e que eu nem preciso conhecer aquilo que o outro pensa. Todos os dias um monte de gente sofre, isso é público, todo mundo já sabe disso, né? Desde o caso da menina lá no Rio de Janeiro, do Candomblé, tomou uma pedrada na cabeça, até o caso de uma senhora que desencarnou, porque a foto dela apareceu num jornalzinho de uma igreja evangélica falando barbaridades dela. A gente tem amizade aqui com um templo na Bahia, chamado Kumoa. E recentemente eles fizeram uma festa lá no Kumoa e o vizinho jogou bomba, fogos de artifício, lá no terreiro deles. Então todos os dias as pessoas sofrem intolerância religiosa. No mundo, vivem cerca de 7 bilhões de pessoas, com culturas e religiões diferentes. O que é religião para você? Cara, vai muito além da apenas ser uma religião, né? Vai assim, a gente se move por alguma coisa e a gente precisa de forças para se mover e para chegar até esse local. Então, a gente precisa de alguma coisa ajudando a gente, nem que seja externamente. Acho que ela é mais uma ajuda do que algo que se deve levar a ferro e fogo. Eu não acredito em religião, eu sou ateu, e religião pra mim pode ser levado pro bem, tanto ser levado pro mal, e foi criado pra organizar as pessoas, mas pra mim o que mais importa é um conceito de que o que você faz torna pra você, que é o conceito fundamental da religião, e é uma pena que a religião também tem lados ruins, assim, é isso. As pessoas perguntam, isso é religião? A pergunta correta seria, o que é religião? A maioria das pessoas nem sabe o que é religião. Na verdade, religião nada mais é do que um grupo de pessoas com uma mesma doutrina, ligadas de alguma forma a uma fé, a uma esperança, buscando um sentido para a vida. Religião, ela deve ser explicada de uma forma muito simples. Para ser religião, não tem que ter isso, ter aquilo outro. Basta ter um grupo de pessoas que tem uma mesma doutrina. Como vimos, as religiões afrodescendentes sofrem muito preconceito. Quando falamos nelas, vem em nossas mentes a palavra macumba. Mas você sabe o significado dessa palavra? E o que é macumba? Macumba era o nome de um ritual que se fazia no Rio de Janeiro, de origem afro-brasileira. Então, esse ritual é como se fosse um candomblé que se fazia no Rio de Janeiro. E aí tocava um tambor. Macumba era o nome do tambor. Então, com aquele tambor você fazia um ritual e dançava. Então, a dança chamava macumba, o ritual chamava macumba, o tambor chamava macumba. E quando terminava, eles deixavam uma oferenda na rua. Aí aquela oferenda era chamada de macumba. Como na rua se faziam muitos despachos e oferenda para prejudicar os outros, foi generalizada a palavra macumba. Aí hoje essa palavra macumba tem uma carga pejorativa. Então a palavra macumba se tornou sinônimo de uma coisa ruim. No Brasil ainda hoje as pessoas entendem que uma expressão de religiosidade como um despacho, né, de macumba, que ele é algo ligado a forças demoníacas. Então é usual que as pessoas queiram desprezá-lo, e não entendem como sendo algo negativo outras formas de religião. Entre os meses de janeiro e setembro de 2016, foram registradas aproximadamente 300 denúncias de casos de intolerância religiosa no Disque 100. Houve um aumento de 105% em comparação ao ano de 2015. Por que aumentou
né, não a intolerância religiosa. Ela não aumentou, o que aumentou foi a denúncia sobre a intolerância religiosa. Segundo, aumentou o número de legislações que protegem a liberdade religiosa. E o nosso país, porque ele nos últimos 50 anos, ele se ampliou em termos de formações educacionais, ferramentas democráticas, imprensa livre, cidades maiores. Isso significa que a liberdade religiosa ganhou um terreno muito mais amplo. Por exemplo, há 50 anos, na cidade em que eu nasci, que é Londrina, no norte do Paraná, era uma cidade, quando era criança, de 50 mil habitantes. Ou a pessoa era católica, ou ela nem negócio fazia. Se ela fosse um comerciante que não praticasse a religião da maioria, não adiantava, as pessoas não iriam à loja dela. Ela teria que ser vista, o comerciante, o político, né? Ele tinha que ser visto na igreja. Se ele não fosse visto na igreja junto com outros, ele seria discriminado. À medida que o país vai ganhando uma população mais extensa, que a liberdade de culto vai ficando mais aberta, embora a gente ainda tenha a hegemonia no campo religioso no Brasil, né, a dominação ainda da grande maioria, de 70%, é do mundo cristão católico, ainda assim, esta forma de convivência não é mais obrigatória como já o foi. Há 50 anos uma pessoa era constrangida a seguir a religião da maioria. Hoje ela pode inclusive dizer que não tem religião, ou dizer que tem. Nesse sentido, o país foi se tornando mais laico. Um país laico não é um país ateu. Um país laico é aquele no qual o poder público decide, por lei, que ele não pode nem favorecer e nem prejudicar o exercício de qualquer religião. Ainda assim, nós não temos isso como algo que seja extenso, como direitos. Portanto, primeiro, não é que a gente tenha um aumento da intolerância religiosa, nós temos é um aumento da recusa à intolerância, e por isso uma denúncia maior. Segundo, há sim hoje outros canais para que a intolerância religiosa venha à tona com uma força que ela não tinha antes. Você conhece o Disque 100? O Disque Direitos Humanos, ou mais conhecido como Disque 100, trata-se de um canal de comunicação voltado para a proteção e preservação dos nossos direitos humanos. No início, tinha como foco apenas para crianças e adolescentes que sofriam violência sexual. Porém, em 2011, passou a ser mais abrangente, atendendo também casos de intolerância religiosa que são crescentes a cada dia. As religiões que sofrem mais preconceito são aquelas que têm alguma influência da cultura africana. Porque o preconceito religioso, geralmente, ele é um tipo de preconceito racial. Então, há um preconceito da cultura africana, da cultura afro, e isso se torna um preconceito religioso, porque você tem alguma coisa de uma religião que vem da África. Dos casos registrados em 2016, 26,19% das vítimas eram candomblecistas e 25,79% eram umbandistas. Mas a intolerância atinge diversas religiões. Nesta hora, o Brasil tem ainda, claro, algumas coisas que não são tão adequadas. Nossa nota de real tem uma inscrição religiosa. Um país laico não deveria ter isso, especialmente porque a religião não deveria se mesclar com essa questão direta financeira. Mas se você pegar uma nota de real, confira. Lá está escrito, Deus seja louvado. Foi no governo Sarney que isso foi introduzido dentro, né, do nosso dinheiro. Mas não é só aqui. Na nota de dólar está escrito, In God We Trust. Né, nós confiamos em Deus. Em tese, haveria uma incompatibilidade entre a religião e esse mundo do dinheiro. Né? Mas ele ali aparece. Por outro lado, o Brasil, por exemplo, tem muitos feriados de natureza religiosa exclusivamente de origem católica. Faz parte da tradição, mas a tradição não pode ser exclusiva, né? Uma nação laica, ela tem necessidade até de respeitar a história, né? Não ser excludente, mas lembrar que não pode haver exclusividade, né, para um único campo religioso. Porque hoje a gente tem, né, a gente sabe que tem várias denominações, então nem é todo mundo que é aberto, né, às outras religiões, até internamente para trabalhar. Segundo a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, boa parte da intolerância religiosa é praticada nas redes sociais. As plataformas digitais, o mundo da web, a internet, ele é um território fértil para que o idiota se mostre. É, até alguns anos, o idiota não tinha onde falar. Ou ele subia num caixote em cima de uma praça,
E ali ele gritava e ele ia ser ouvido por 20, 30 pessoas, ou ele não tinha onde falar. Hoje o idiota pode colocar aquilo que quiser em qualquer lugar, inclusive ser intolerantemente idiota. Né? Isso significa que aumentaram as ferramentas na qual você dá uma potencialização à manifestação da intolerância. Conversamos com alguns líderes das principais religiões praticantes no Brasil, para que eles explicassem os fundamentos de suas crenças. Bom, aqui as pessoas me conhecem como Ari. Meu nome é Aristides dos Santos. Todos conhecem como Ari. Eu tenho 42 anos, faço 43 este ano. Formação jornalista, produtor audiovisual, budista desde 2006. Esse ano fará 11 anos que eu cheguei no Templo Zulai e desde então me tornei budista. Procurei budismo para resolver problemas de saúde, dores crônicas, já que medicamentos e médicos não resolveram e os médicos disseram que não tinha cura. Procurei por meditação, acabei achando no Google o Templo Zulai. Meu nome é irmão Luiz José. Faço parte da fraternidade Toca de Assis, né, conhecido como nome social Toca de Assis. Mas o nome do nosso instituto é Instituto de Vida Consagrada Religiosa, Filhos da Pobreza do Santíssimo Sacramento. Sou católico, né, fazemos parte do ramo católico, que a vida católica nada mais é do que uma profissão de fé, né? É você viver realmente aquilo que Jesus tanto nos ensinou durante toda a sua vida na Terra, né? Que é viver os mandamentos, que um dos maiores mandamentos é amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Toda a Igreja Católica ela está fundada na raiz, no ápice, né? Que é a Santa Missa. Que é a Santa Missa, que é quando Jesus fez a sua instituição, né? A instituição da Eucaristia, né? Que no caso é a Santa Ceia. Então a Umbanda ela tem um pouquinho de cada um dos elementos que formam a cultura brasileira. Então a gente pode dizer assim, a cultura brasileira é um grande caldo cultural. A cultura brasileira foi formada por várias outras culturas. E a Umbanda é um espelho disso. Então a Umbanda não é uma mistura. A cultura brasileira é que é uma mistura. E a Umbanda é um espelho. Então, costuma, a Umbanda, embora reverencie a natureza, é uma religião extremamente urbana. Por quê? Porque nós estamos aqui no meio da cidade, só que é um colégio de Umbanda, é um templo. O templo de Umbanda ele é chamado de centro, tenda ou terreiro. A maioria deles estão nos grandes centros urbanos. Dessa renúncia é raspar os cabelos. Significa um rompimento com o passado. Até o nome muda, não é mais o nome que a pessoa tinha, as roupas, não vestia um manto. Não vão montar famílias, não vão montar negócios, estão renunciando à própria vida. Vão viver como um monge, né? O discípulo não é obrigado. Pode acontecer de fazer, eu fiz. E é muito difícil fazer. Para mim, né, eu sou da vida contemplativa, né, uma vida religiosa de vida contemplativa, que é voltado mais a um ato de amor em reparação, né? Um ato de escondimento em reparação ao Santíssimo Sacramento, né? E todo o Instituto vive da doação, né? Nós não temos benefícios próprios, né? Não vivemos de doação de pessoas políticas, essas coisas assim, não vivemos de nada, vivemos simplesmente da Divina Providência, né? Que Deus providencia pra gente, a gente com certeza é a obra de Deus, é a graça de Deus, né? Por fim, concluímos que no desenvolvimento do indivíduo é imposto sobre ele o preconceito, promovendo desigualdade. O termo religião surge com o propósito de unir as pessoas, porém, isso vem causando grande controvérsia e divide a sociedade em grupos distintos, produzindo a intolerância. Não existe religião melhor, né? Religião boa é aquela que faz de você uma pessoa bacana. O que é uma pessoa bacana? É, no mínimo, uma pessoa que respeita os outros. Se você não consegue amar, então respeita, né? Por isso, a intolerância religiosa, ela é resultante, sim, de tolice, né? Portanto, de uma ignorância direta, e ela também o é por uma crença extremamente perigosa e fanática, que é achar que é só o que eu penso que tem validade. Aliás,
A palavra fanático tem a ver com religião, porque fanos, em latim, é o nome que se dava a quem frequentava algum templo. Vale nisso também a palavra fã. A intolerância religiosa, ela precisa ser conduzida na sua forma de enfrentamento, de um lado, pelo convencimento, isto é, educar as pessoas para que não o façam, mas por outro lado, pela repressão, isto é, não aceitar que seja feito quando é feito.